O erro que eu achei dessa exposição foi eu devia ter trazido a minha binóculo. É mesmo, era um troço. Ele já fez sem nem nadar.
Aí o figurante para, ele tem que largar. Teoricamente ele larga, ele tem que largar. Você pode dar o comando. Ele também, se ele largar sozinho, fizer isso é errado. Vai.
Falhou como? Não largou? Não, ele não mordeu.